aqui com os amigos aqui no banco. O banco Toraboga aqui. Toraboga porque é duro. Dois mototáxis que trabalham aqui prestando serviço à população do Nísia Floresta. Olha como eles estão sendo tratados. Olha aqui comigo. João Maia? João Maria aí. Faça sua reivindicação aqui, porque vocês deveriam criar um lugarzinho para os meninos descansar, guardar, cantinho bem legalzinho com o cara. Tem dinheiro, não tem dinheiro. Agora, os políticos, eles, quando vai fatiar o bolo, é só para eles, o resto leva para o povo. Você tem alguma coisa para falar? Gente, de verdade, em nome de toda a minha classe, Fica em aqui pé, de Nísia bonito, Floresta, bonito, né, velho? em nome de toda a classe dos mototaxistas e taxistas também aqui, nós nos revoltamos contra a falta de assistência da nossa classe em Nísia Floresta, onde nós trabalhamos, pois não temos nenhuma assistência alguma, não temos uma cobertura, trabalhamos num banco duro, conforme nosso amigo Toraboga. Mas é a realidade, quente aqui, não temos uma proteção, conseguimos alguns apoios de alguns assim, mas é muito superficial, a temperatura é gigantesca e assim, nós só mostramos a realidade, apoiamos a vocês aí que apoiam ele, seguimos ele, porque na realidade ele mostra a realidade nua e crua como ela é. Existe a oposição que não gosta porque vive de fake, postar status, e aqui é a realidade nua e crua. E ele tem, junto com a equipe, o nosso apoio para estar mostrando a você aí, ó, a realidade de Nísia Floresta. Entregue as baratas, aos passarinhos, a todas as classes aí, beleza? Então tem nosso apoio sempre, a classe de mototaxista. Vou falar aí, né? Obrigado. Então pronto, não é novidade do Rio Grande do Norte, dos Ubers, os taxistas, os motoristas de ônibus, os mototaxistas hoje que fazem um trabalho até em relação ao poder econômico, e sofrendo na mão do crime, assaltado, sofrendo por falta de assistência do Estado, mas o povo só quer sugar. É taxa de Uber, é taxa de bombeiro, é taxa de PVA. O cara morre para sustentar uma camada grande da política que só faz roubar. E ó, uma coisa tão fácil, como é que se resolve a bronca de todo mundo? Primeiro dando segurança, metendo a rape vagabundo. Que é para estar deixando de estar assaltando, né? Feliz a área que existe é um lagartixa. E de contrapartida atrelado, né? Assinamos embaixo aqui. Para corroborar com a falta de estrutura, o desprezo dos políticos. Porque daqui a pouco tem um bocado de canalha dizendo: ei, tô aí para descer de vocês aí para defender. Vai aparecer presidente de sindicato, vai aparecer sindicalista, vai aparecer ubeiro, vai aparecer tudo quanto é político para tentar dizer que tem projeto para rapaziada. Com certeza. Passa um ano, aí, né, amigo? passa um ano. É que nem os CAC, é que nem a segurança de banco. Não vejo ninguém defendendo. Só levando fumo. Daqui a pouco vai começar a prefeitura municipal, o tapinha nas costas. Vamos lá, rapaz. E o beijo da covardia. Beijo da covardia. Covardia, vocês sabem quem é. Quando eu falo em covardia... Nem precisa falar o nome, né? A gente já sabe quem é. Não precisa falar não. O tal do sargento aí, que já tem um sobrenome digno dele, né? Covardia. Então, que vergonha a Prefeitura de Nísia Floresta e da estrutura para os meninos aqui. É verdade. E também da rodoviária para os comerciantes. E por sinal para o pessoal que trabalha no transporte ali, os ônibus. Fazemos agradecimentos aqui à equipe do Lagartixa, parceiro humilde, ser humano, que defende todas as classes e a honestidade e Deus sobre todas as coisas. Então fazemos a honra e agradecemos a você, amigo, pela coragem, a audácia, a ousadia. Eu tiro meus óculos, posso olhar dentro dos seus olhos como um homem e você tem nosso apoio, amigo. Porque é isso aí, a verdade sempre. Deus acima de todos e a gente acredita em você, irmão. Valeu, meu irmão. Você tem nosso apoio. Pelas palavras. Vai lá, segue, compartilha os vídeos que com certeza vai trazer o respaldo. Um abraço.